acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia, um dia muito florido, muito colorido aí para você, para todos os seus familiares, bem como os amigos de trabalho. Tem muitas pessoas que acompanham o programa da Aceite Onoye também através do trabalho, né? Olha, se palavras de amor fossem flores, nosso programa seria um imenso jardim. É isso mesmo. Adentre e usufrua do jardim de palavras de luz do programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olha, aqui na Aceite Onoye a gente aprende a pensar de maneira positiva, agir de maneira positiva e olhar somente os aspectos bons da nossa vida, né? Ver sempre as partes positivas das pessoas, coisas e fatos e nunca a suas partes negativas. Que tal começar agora? Você aí de casa, vamos lá? Sou alegre, sou feliz, sou saudável, sou próspero, sou inteligente, sou capaz, sou harmonioso, sou feliz. Vai repetindo. Todo dia, toda hora, tudo melhora aqui agora. Todo dia, toda hora, tudo melhora aqui agora. Essa é a vibração do programa Aceite Onoye. Então, fique ligado aí em casa. Quem está procurando o grande amor da sua vida, olha, hoje o preletor Enio Masakihara explica o que é necessário para que as metades da alma se encontrem. Agora, de uma coisa é certa. Que você nasceu para ser feliz no casamento, não tem a menor dúvida. Você também, ó, nasceu para ficar solteira ou solteiro? De jeito nenhum. Nasceu para ficar aí, andar sozinha, na solidão? De jeito nenhum. E no quadro de perguntas e respostas, o preletor Luiz Miguel Dávila Mendonça ensina como manter a tranquilidade em situações de extremo estresse. Este trabalho é trabalho de Deus. Fique conosco e aprenda a controlar as doses de alegria, paz e tranquilidade do seu dia a dia, pois aqui você aprende a criar o seu próprio destino. No Japão, a folha de ginkgo é símbolo de paz e longevidade. Ela existe há mais de 150 milhões de anos, sobrevivendo até mesmo às explosões atômicas. Esta mesma folha dourada é lembrada pela jovem Emiko Hinonishi, que aos 10 meses de vida foi diagnosticada com paralisia infantil e que, apesar da dura realidade, assim como toda menina, vestia suas bonecas de noiva, sonhando com seu casamento feliz. Mas sua luz era tão brilhante que, com a sabedoria adquirida ao longo dos anos, foi capaz de transformar a deficiência em uma ferramenta para amparar pessoas na mesma situação. Assim como a árvore de ginkgo, que mesmo após todas as adversidades, se manteve forte. Uma bela lição de vida que chega à sua quinta edição. O livro Vivendo e Amando é uma autobiografia de Emiko Hinonishi, na qual nos ensina o real significado da palavra superação. Chegará o dia em que a minha canção será a de todas as mulheres e fará a terra estremecer. Por isso, como numa guerra, eu continuo vibrando sem cessar a força que esculpe o coração da mulher. Conheça essa linda história adquirindo o livro Vivendo e Amando, ligando do telefone fixo para 0800-770-2600 ou de celular para 0 operadora 11 5074-4180. Também pela nossa livraria virtual, acesse www.sni.org.br. ou procure a sede da Aceite Onoye mais próxima de você. Meu sonho de iluminar a treva dos deficientes não me parecia um ideal vago e inatingível. Essa luz distante, essa poesia, também iria se concretizar mais cedo ou mais tarde. Eu o sabia intuitivamente. Uma história só se torna grandiosa quando compartilhada. Adquira já o seu exemplar. Muito obrigado!
assunto é cara à metade, coraçãozinho, né? Fica assim. Já parou para pensar que para encontrar a pessoa certa, primeiro você é quem precisa se tornar a pessoa certa? Olha, essas e outras dicas para ser feliz no amor, você tem agora na palestra com o tema Para que as metades da alma se encontrem, com o preletor Ennio Masaki Hara. Muito obrigado. Hoje o assunto é metade da alma. Então, para você que está procurando a metade da alma, alô Natália, alô Suzana, alô pessoal ali do Belém, do Pará, que está precisando da metade da alma, alô você que mora em Ilhéus e você sabe que eu estou falando de você, que está procurando a metade da alma. Então, hoje o assunto é para você. Beleza aí, meu amigo? Para você que está em casa agora, aí, ó, sentado no sofá, nosso muito obrigado. Para você, ó, que está aí sozinho, dica de leitura para encontrar a metade da alma, livro Assim se Concretiza o Amor. E nesse livro, o professor Masaharu Taniguchi, ele fala aí como a sua filha Emiko casou com o professor Seicho Taniguchi, né? A partir da página 63. Falando em casamento, para você que está procurando a metade da alma aí, ó, você é feliz? Bem feliz? Muito feliz? Se você não é bem feliz, muito feliz, minha sugestão, nem queira casar não, viu? Coitado da metade da alma, deixa de ser metade da alma para ser sua vítima. Então, se não é feliz, sugestão, não case assim não, viu? Procure primeiro, então, ser feliz, aí sim, pode encontrar a metade da alma e vai encontrar alguém semelhante a você, feliz. E feliz com feliz, só pode dar um casamento feliz. Se você é uma pessoa que não está preparada para amar, para perdoar, para fazer o próximo feliz, também não case assim não, viu? Primeiro se prepare para perdoar, para amar, aí sim pode casar que você vai ser muito feliz. E para você também que está em casa aí, que não está vivendo bem com a família, que está meio aí triste na vida e quer encontrar metade da alma para casar, para sair de casa, esse também não é um caminho certo. Não queira casar para sair de casa. Não queira casar porque não aguenta mais viver só. Não queira casar porque não se dá bem com a mãe ou com o pai ou com os dois. Então acha que o casamento é a solução para a sua felicidade? Também não é por aí não. Então não queira casar só para fugir de casa. Mas primeiro reconcilia com os teus pais, com as pessoas. E aí sim então pode casar, que você vai ser feliz de verdade. Independente da idade que você tem hoje, 20, 30, 40, 50, 70, 80, não importa. Será que eu estou ainda na idade para casamento? Não é a idade que define, mas é o seu sentimento, o seu coração. Se é viúva ou viúvo, por exemplo, quero me casar, mas não encontro a metade da alma. Aí a Seichonen nos ensina o seguinte. Para as pessoas que já tiveram um casamento e são viúvos ou viúvas, né? A Seichonen orienta que antes de procurar a metade da alma, ore pela alma do falecido ou da falecida, agradeça pelo tempo com que viveram junto, faça culto para a alma falecida, escreva essa alma nos registros espiritual, encaminhe ao Santuário Roso para que essa alma receba orações todos os dias, são 5 por dia, para que ela então, consciente da verdade, homem e filho de Deus, desapegada de você, então ela libere para que você então tenha um novo relacionamento. O fato de a pessoa ter partido para o mundo espiritual não significa que ela se libertou de você. Então muitas vezes está lá no mundo espiritual, mas tem ciúmes ainda, não quero que ele case com ninguém, não quero que ele paquere ninguém. Isso em vibrações, entre aspas, em alguns casos, pode haver uma interferência, em alguns casos. Então, como o teu caso ainda não sabe se está vendo ou não, sugestão então da Seichonoye, orientação da Seichonoye. Ore, agradeça
a alma do falecido ou da falecida e peça permissão, né? Fale com ela, seja sincero, né? E aí você vai perceber que as portas começam a se abrir. Uma outra coisa importante também que a Centioné nos ensina, tem muitas pessoas que já tiveram vários relacionamentos. O primeiro não deu certo, o segundo não deu certo, o terceiro não deu certo, o quinto não deu certo, o milésimo não deu certo. Fala, caramba, nada dá certo na minha vida, um pior do que o outro, o que está acontecendo? E há uma possibilidade dessas pessoas que tiveram alguns relacionamentos e que não deram certo, tá guardando ainda no seu coração ressentimentos contra o ex, contra os ex, desgraçado, me abandonou, tomara que morra, safado, sem vergonha, tomara que um caminhão de 500 toneladas passe na cabeça dele, por exemplo. E esse sentimento não te ajuda em nada a encontrar a verdadeira metade da alma, muito pelo contrário, só encontra enrosco, que nem diz o outro. E aí vai dizer assim, meu Deus do céu, só vem porcaria na minha vida. Não, não é que vem porcaria, é que no seu coração tem porcaria, na sua mente tem porcaria, e porcaria atrai porcaria. Então não reclame, só agradeça a porcaria que você atraiu, porque é semelhante a você. Então se você mudar, aí sim as coisas podem mudar também. Agora, de uma coisa é certa, que você nasceu para ser feliz no casamento, não tem a menor dúvida. Você também, ó, nasceu para ficar solteira ou solteiro? De jeito nenhum. Nasceu para ficar aí, andar sozinha na solidão? De jeito nenhum. Então, meu amigo, minha amiga, lembre-se que você teve a grande felicidade de nascer nesse mundo, de casar e de fazer a pessoa que estiver ao seu lado ser essa pessoa muito feliz, porque você está vivendo feliz. Tem muitas pessoas que pensam algo mais ou menos assim. Eu casar? Mas nunca. Isso quando eu tinha lá seus 9, 10, 15 anos, por exemplo. Mas nunca, no caso das mulheres. Mas nunca eu vou permitir que um homem mande em mim, por exemplo, no caso de algumas mulheres. Aí o tempo vai passando, 16, 17, 18, 20, 25, 30. Aí não encontra a metade da alma. Aí fica desesperado para tentar encontrar a metade da alma e não encontra. Não é que não encontra a metade da alma, é que você não quer, porque já está registrado aqui. Não quero me casar, não quero que ninguém mande em mim, por exemplo. E essa é uma situação. Uma outra situação que ocorre também com uma certa frequência também. Tem muitos adolescentes ou crianças que veem seus pais brigando com uma certa constância. E aí bota lá na cabecinha, né, ainda, sei lá, 6, 7 anos, e eu vou me casar? Eu não quero casar, não. Casamento só dá briga. Porque vê o pai e a mãe brigando constantemente. E ela não aceita a briga dos pais, e ela acha que a briga ocorre em função do casamento. Aí então ela pensa assim, casar eu também não quero. E em função disso também, quando a metade da alma está se aproximando, esse sentimento, casamento eu não quero, porque é muita briga, acaba também fazendo com que aquele encontro não seja concretizado e acaba ficando solteira ou solteiro mais uma vez. E tem pessoas também, quem sabe, talvez um dia você pensou assim também, né? Casamento é uma loteria. Um em um milhão que dá certo. Que todos os demais só dá problema. Eu não quero me casar mais de jeito nenhum. Se casamento é um jogo, então você pode ganhar ou você pode perder. Então é melhor não casar. Mas casamento não é jogo, não é sorte, não é loteria, nem é uma instituição falida, não, meu amigo. Casamento é uma das maiores oportunidades que nós temos nesse mundo de sermos felizes, fazendo pessoas felizes. Que tal então começar a pensar assim? Se Deus fez a minha metade da alma, se Deus preparou a minha metade da alma, venha Ele montado no cavalo branco ou num jaguinho pangaré, é ela que eu quero. E é essa pessoa que vai me fazer feliz de verdade. Sonhei com um de 1,90 m. Nem todos têm o meu tamanho. Mas o que vai te fazer feliz não é aquele de 1,90 m, é de 1,61 m. Não é aquele um grande bonitão, é aquele lá feinho mesmo.
Mas o aspecto físico, feinho ou bonito, são outros 500. Porque o que vale é o coração. O que vale é a alma. O que vale ali, ó, é o espírito maravilhoso que a pessoa tem. E nesse encontro, tudo dá certo. Porque um, como diz o ditado, um feito para o outro. E quando assim proceder, então as coisas sempre dão certo. Aqui na página 63, olha só, o que é, não adianta, né? Aqui na página 63, o professor Masaharu Taniguchi, fundador da Seichonin, fala sobre como a professora Emiko, sua única filha, encontrou o professor Seicho, né? Que também era filho único de um casal. Mas o professor Masaharu Taniguchi, então, já fundador da Seichonin, estava preocupado de que forma a Seichonin pudesse estar colaborando para reerguer a moral do povo japonês pós-guerra, pós-segunda guerra, e fazer com que então o Japão crescesse de novamente e voltasse a ser um país onde pudesse então estar levando ao mundo tecnologias, máquinas e equipamentos para o bem da sociedade. E aí então ele vai falando sobre isso aí, e também preocupado com a situação da Seichonin, ele então diz assim, ó, com esse episódio, tão logo foi adquirido o prédio de Tobitakyu, entrei em contato com o professor Hardman, diretor da Faculdade de Ciências Mentais da Universidade de Denver, o qual se impressionara profundamente ao ler o volume A Verdade da Vida, traduzindo para inglês, e me concederam o título de doutor em filosofia e pedirem transmissão para instalar a sede oriental da divulgação das ciências mentais. Após isso, coloquei junto ao portão do prédio uma grande placa em que se lia Sede Oriental de Ciências Mentais. Além disso, resolvi publicar uma coleção constituída de 40 volumes que seria denominada de Coleção Completa do Pensamento Positivista do Mundo, sendo que mensalmente seria lançada uma obra referente a um pensamento positivista, traduzida para o japonês. Com esse propósito, teria de me encarregar da tradução e edição. Seria muito difícil terminar a redação dentro do prazo para a publicação. Reconhecendo que precisava de um auxiliar, publiquei nas revistas da Seichonin um anúncio para a contratação de um tradutor e muitas pessoas me inscreveram candidatando-se ao cargo. E dentre esses candidatos, um deles se chamava Seicho Harachi. Né? Mas antes dos candidatos virem para a entrevista, o professor Masaharu Taniguchi enviou um texto, aqui ele escreve que bastante complicado, para cada candidato. Então, eles mandavam esse texto traduzido, ele analisava esse texto, então, de acordo com esse conteúdo, é que ele, então, foi selecionando. E ele diz aqui, né? Quando recebi os textos traduzidos, examinei-os cuidadosamente e constatei que a tradução de um candidato chamado Seicho Harachi era a mais exata e bem estruturada. Enviei-lhe um cartão postal do seguinte teor: creio que o senhor será admitido. Gostaria que comparecesse para uma entrevista. Então, o professor recebeu esse cartão postal, o jovem Seicho recebeu esse cartão postal e foi, então, até a casa do, então, hoje, né, mestre Masaharu Taniguchi, então, naquela época, só conhecido ainda como fundador da Seichonin, fazer essa entrevista. E quando ele chegou lá, a pessoa que recebeu o jovem Seicho foi a sua filha Emiko. Isto porque a empregada estava lá nos fundos, num quarto, e não deu para atender, então foi a Emiko. Aí então, o professor Seicho foi admitido pelo professor Masaharu Taniguchi para trabalhar então na empresa do professor Masaharu Taniguchi, que era a editora da Seichonin, né? Então, começou esse trabalho, Seicho e mais Seichonin. E de onde ele trabalhava, ele precisava ir constantemente levar algumas correspondências na casa do professor Masaharu Taniguchi. E a grande alegria do professor Seicho era ir lá no fim da tarde levar essas correspondências, porque havia essa possibilidade então de ver pelo menos a professora Emiko Taniguchi. E a grande alegria. Mas aí o professor Seicho ficou pensando assim, ele escreve aqui, né? Mas de que adianta eu ir lá ver a Emiko, filha do mestre Masaharu Taniguchi? De que adianta eu ir lá ficar me alimentando e criando cada vez mais esse sentimento de amor pela filha do fundador da Seichonin? De que vale eu, empregado, ir lá? Aí então ele decidiu
a não trabalhar mais junto com o mestre Masahara Taniguchi. E sem que o mestre soubesse, começou a mandar currículos para várias empresas para sair dali, de junto do mestre, para ir trabalhar então em uma outra empresa, longe da família Taniguchi, para que não tivesse mais contato. E assim então ele mandou vários currículos e recebeu até uma proposta. Mas o mestre recebeu uma intuição também, né? Falou, e conversou com a sua esposa e decidiu então mandar uma carta para a mãe do professor Seicho, pedindo para que então o seu filho Seicho casasse com a sua filha Emiko. Então solicitou para que ela mandasse uma resposta de sim ou não dentro de uma semana. Mas dois dias depois, o professor Seicho chegou com o envelope fechado entregando uma carta ao mestre Masaharu Taniguchi. E o mestre, quando recebeu essa carta, já tinha certeza de que havia recebido um sim da mãe. E foi assim então que aconteceu o casamento do senhor Seicho com a senhorita Emiko. E aí então se formaram o casal professor Seicho Taniguchi e Emiko Taniguchi. Mas o que a gente quer entender com isso tudo? Tudo já está providenciado por Deus. Tudo já está providenciado por Deus. Então é só a gente aceitar. É só a gente se preparar para que então Deus faça as coisas certas. E quando se fala em casamento também, o que é legal? É você entender que seus antepassados são as pessoas que mais estão querendo que você case, seja feliz e dê continuidade à família. Então olhe para que seus antepassados também te auxilie. Olhe nós apenas pedindo, mas agradecendo a ajuda, a orientação deles, para que você consiga cada vez mais caminhar em direção à sua verdadeira metade da alma. E uma outra coisa legal também é que na Seitonia tem uma oração chamada Oração da Forma Humana, e dentro dessa oração da forma humana tem alguns desejos, e um deles é exatamente esse, o desejo da metade da alma. Então, faça também essa oração para que tudo dê certo. Qualquer dúvida, ligue 0800-770-2600. 0800-770-2600 e se informe onde tem um núcleo da Seitonê. E também através desse telefone receba aí na tua casa uma revista da Seitonê e seja muito feliz, meu amigo. Lembre-se sempre, viu, que ninguém nasceu para sofrer e ficar sozinho, não. Ninguém nasceu para ficar sozinho, não. Salvo se há um desejo íntimo muito forte mesmo de algumas profissões, de algumas pessoas, algumas pessoas que têm uma missão de fazer algum serviço muito, muito, muito especial junto do pai, junto da mãe, por exemplo, aí tudo bem. Mas a grande maioria das pessoas nasceram para se unirem e serem felizes. Então seja feliz. E como eu sou feliz? Como eu sou feliz? Por ter me casado também com a Viviane e ser feliz ao lado dela, e ela me faz feliz e eu a faço feliz também, né? Muito, muito obrigado. Feliz casamento e Deus abençoe. Como manter a tranquilidade em situações de extremo estresse? É o que questiona uma médica que atua em um pronto-socorro. Barra pesada, hein, gente? Mas aí vai a luz das palavras da Seicho Noie sobre esse assunto, com o preletor Luiz Miguel Dávila Mendonça, no quadro de Perguntas e Respostas. Se você acompanha, agora. É a Seicho Noie trazendo respostas para você. Hoje nós recebemos uma pergunta da Bia. Como manter a tranquilidade em situação de extremo estresse? Sou médica e trabalho para um pronto-socorro. E ao final do dia, fico muito agitada e nervosa com tanto sofrimento e correria. O que eu poderia fazer? Bom, Bia, primeiramente, parabenizo a você pela a sua profissão, não, de médica. Quando nós trabalhamos em aquilo que nós gostamos, até as horas voam e passam rápido. Portanto, gostaria sim que sempre a senhora esteja lembrando da época em que decidiu se tornar médica. Com que objetivo? Com certeza foi ajudar a muitas pessoas, correto? Então, através dessa profissão, você está ajudando a muitas pessoas, mas lembre uma coisa, você não é médica, não? Você
tem a profissão de médica para ajudar a muitas pessoas, mas lembre que você é sempre filha de Deus e a sua profissão é um instrumento para ajudar as pessoas. Isso tira um pouco o estresse, aquela coisa de que tenho que fazer tudo isso. Depois também, assim, no momento já de sumo estresse, é bom lembrar do modelo da Madre Teresa de Calcutá. Ela sempre falava o seguinte: este trabalho não é meu. Este trabalho é trabalho de Deus. Então, isso fazia com que ela soltasse aquele trabalho pesado do dia, não? E agora, no livro As Minhas Orações, na página 168, nós temos uma oração. Diz assim: quando se cansar no trabalho. É uma oração assim maravilhosa. Recomendo à doutora para ler este livro, e não somente à senhora, para todas aquelas pessoas que trabalham e quase ao finalizar do dia ficam cansados, ler esta oração, ok? Muito obrigado pela sua pergunta. E nós enchemos nossas mentes de positividade, paz, através de mais um programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Para finalizar, gente, sem paz no olhar, você caminha na rua, mas não avança na vida. Sai de casa, mas o coração permanece aprisionado. Então, apazigue-se agora em nosso momento de oração. Oração para exterminar todos os males, pecados e karmas maléficos. Deus é amor infinito. O amor faz ver unicamente a perfeição da imagem verdadeira, nunca as imperfeições do aspecto fenomênico. Deus não vê nossos defeitos. Quando Deus nos fita, todos os nossos defeitos se extinguem, do mesmo modo que quando surge a luz, toda a treva deixa de existir. O perdão de Deus não é um perdão relativo, que consista em tolerar nossas falhas depois de tê-las descoberto. Da mesma forma que a luz extermina a treva, Deus extingue nossos defeitos. Quando volvemos nossa mente a Deus, nossos defeitos se extinguem. A prática através da qual volvemos nossa mente a Deus é a meditação Shinsokan. Devemos perdoar os erros aos nossos semelhantes, exatamente como Deus perdoa-nos os defeitos. Isto é, em vez de focalizar os defeitos e erros do outro e perdoar-lhe com tolerância, devemos contemplar fixamente a sua imagem verdadeira, que já é perfeita, e fazer com que essa perfeição se manifeste concretamente. Jesus Cristo, quando soube que Lázaro morrera, disse aos seus discípulos: nosso amigo Lázaro dorme, mas vou para despertá-lo. Chegando a Betânia, foi até a gruta onde o morto tinha sido sepultado havia já 4 dias. Mesmo olhando para Lázaro, que jazia no túmulo, Jesus não viu nele um corpo morto, mas sim, e unicamente, a vida que continuava a vibrar. E chamou essa vida, dizendo em voz alta: Lázaro, sai para fora. Devemos fazer o mesmo em relação aos nossos semelhantes. Por mais imperfeita que seja a aparência fenomênica do outro, não devemos vê-la. Devemos olhar unicamente a perfeição de sua imagem verdadeira e, através de reverência e palavras de louvor, ajudá-lo a exteriorizar essa imagem verdadeira, essa natureza divina. Temos aprendido que a imagem verdadeira é o aspecto original perfeito, tal qual Deus criou. Existe eternamente em estado perfeito, não se macula, não se desgasta e jamais se extingue. Mas, se não a fitarmos através da meditação,
ela não se manifestará. A perfeição da imagem verdadeira só se manifesta através da contemplação. Se o outro manifesta um aspecto imperfeito, é porque a nossa mente ainda não está suficientemente empenhada na prática de contemplar a perfeição da imagem verdadeira do próximo. Se procurarmos contemplar continuamente a imagem verdadeira perfeita do outro com maior empenho, a perfeição de sua imagem verdadeira acabará se manifestando infalivelmente. Não diga que não consegue contemplar a perfeição da imagem verdadeira do outro, apesar de se esforçar para isso, alegando que é demasiadamente acentuada a imperfeição fenomênica dele. Podemos comparar a imperfeição fenomênica à barreira a ser transposta numa competição de salto com vara. Quanto maior a capacidade do atleta, mais alta é a barreira a ser transposta. Se a barreira da imperfeição fenomênica que se apresenta agora diante de você está muito alta, a ponto de constituir obstáculo, é porque já se elevou até esse nível a capacidade que sua alma tem de contemplar a perfeição da imagem verdadeira transcendendo o fenômeno. Portanto, exortando a sua própria coragem e aumentando a autoconfiança, transcenda a barreira da imperfeição fenomênica do outro e contemple a perfeição da imagem verdadeira dele. Cada pessoa que você encontra é uma personificação do amor de Deus que procura elevar cada vez mais a sua alma, sem se ater aos defeitos fenomênicos do outro. Contemple-o com reverência e gratidão. A perfeição dessa pessoa manifestar-se-á infalivelmente.